Olá pessoal, bem-vindo de novo, vamos aqui agora, eu acho que agora vai começar a ficar difícil, que é o quê? Matar esses bolos aqui, tá? Eu fiz, tô fazendo separado dos vídeos, então, vamos lá, já fiz lá essas alas aqui, que pelo amor de Deus, e agora vamos para os nossos... Tá terminando. Aí... Boss, o tempo aqui está acabando, vamos aí ver o que vai ser isso aqui, né? Vamos ver o que vai dar. Tá gravando direitinho aqui, né? Porque, nossa, é sofrimento, nossa, é um pau pra gravação, eu tinha coração infarto. Vamos ver o que, que tem aí. O que temos pela frente, né? Será que é só matar um em cada um? Quatro partidas acaba isso aqui? Meu, tinha que dar uns 20 packs de carta, mais uns 40 tipos de vestes de carta. Vai valer a pena, né? Porque se me der só um vest de carta, Blizzard, você é muito kirana, meu. Pelo amor de Deus, vamos ver o que vai ter aí de bom depois que dessa. Meu, tô... Cara, coração agora. São 3 da tarde, já tô jogando já umas 6 horas aqui. Nossa, tô dando dor de cabeça. Sempre tá assim, as placas do neurônio tá... Destrua o herói inimigo. Destrua o herói inimigo. Por que só fazer coleção de partidas? Destrua o herói inimigo. Podemos fazer coleção de coisas bem maiores. Botão barra 4. Eita. Quero me derrubar. O que temos aqui? Você tem coragem. Posso dissecar você pra ver onde fica isso? Se você invocar um lacaio com 3 ou menos de ataque com investida. Puta, é o nosso querido. Vem todo mundo pra cá, ô rei. Vem todo mundo pra cá, ô rei. Custa 3. Tá bom. Minha lâmina tá com sede. Tá, isso aqui eu já consigo colocar um desses que sobra. Opa, 0, 0, 0. 0, 0, 0. 0, 0, 0. Deixa eu fazer as contas aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 de dano, 7. Puta, tem 32, 7. 7. 7. É que eu preciso de mais espaço pra ele, né? Eu preciso de espaço pra esse aqui. Esse aqui não vale a pena ficar, não. Eu preciso de espaço pra ele. Vou bater aqui. Tô mais dando dano aqui. Porque ele vem sempre pra cá. Ixi. Sério mesmo? Peraí. Ai! Eu vou bater com esse. Você vai morrer, né? É isso, né? Vem todo mundo pra cá! Vem todo mundo pra cá! Vem todo mundo pra cá! Você entendeu? 3, 3, 15. Ué, falta 2? What the hell? Falta 2 de dano. Peraí. Esbarrou no quebra-cabeças? Se sobrarem uns pedaços de cérebro, a entender para aqui. Esse aqui tem uma pegadinha aqui no meio desse negócio, cara. Que tá. Sem piedade. Só que eu não posso destruir isso aqui, né? Não, porque senão isso aqui não. Eu tenho isso aqui. Será que seria isso? Causa 2 de dano. Bateu. Vem todo mundo pra cá! Vem todo mundo pra cá! Aí aqui, se eu rodar isso aqui... Aí eu bato nesse, vai rolar mais um. Vem todo mundo pra cá! Vem todo mundo pra cá! Agora tá 3-3-3-3, né, gente? Olha lá. Bateu aqui. Boa!
difícil aí foi mais complicado isso aqui. Mas tudo bem, foi. Esse aqui eu tive que pensar muito aqui. Caraca. Você pensei que tava simples. Eita. Bom, é aquela hora de destruir, né? Fica só bom, né? Você gosta de brincar com fogo? Ah, consegui dois. Tá. Põe isso aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Será que é isso aqui? Mas não posso usar esse aqui. Cadê? Vou dobrar esse aqui. Ih, do meu lado. Ai, vou morrer. Tá, então só jogar isso aqui primeiro. Tá, beleza. Ah, então espera aí, já vou fazer a mesma coisa que eu fiz aquela hora. Não, peraí, primeiro eu vou fazer o seguinte, vou jogar isso aqui fora. Ah, não. Eu tenho que jogar isso aqui. Peraí, vou pôr isso aqui, aqui, ó. Marrom não quebra-cabeças? Certo, isso aqui. Se sobrarem uns pedaços de cérebro, vou pôr isso aqui. Gosta de brincar com fogo? Nesse. É porque dá o contrário, né? Aí vou pôr isso aqui, aqui. Põe a minha coisa aqui. Inverta. Causa 2 de dano. Opa, dobra a vida desse aqui. Se eu posso crescer. 3. 2. 1. Lá, nele. Haha! Foi. Não foi em mim! Tá. É o contrário. Então, peraí. Isso não é física quântica? Ou será que é? Põe isso aqui. Você gosta de brincar com fogo? Tô bebendo lá. Certo. Joga isso aqui. Explode lá nele. Isso. Ah. É, esse aqui teve que dar uma. Deu uma assassinada aqui um pouco melhor. Cara bom, cara bom, cara bom, cara bom, cara bom. Puta, 400 de vida! 400 de vida. O que você tem aqui guardado? Troque de lado do oponente. 4 de vida. Sai 2 de vida todos os personagens. Coloque 3 cópias. Como você tem trocar de lado? Trocar de lado? Trocar de lado?
Troca todos os lacaios. Concentre-se! Concentre-se! Eu tô atrapalhando você! Troque todos os de lado? Nossa, que complicado isso aqui. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos comprar uma carta para ver. Ok. Coloque 3 cópias. É porque eu tenho que fazer ela comprar carta. Vai ser igual quando você tá jogando dobra-dobra e o negócio fica. E você? Beleza. Vou dar um dano nesse. Tiro e queda. Não, peraí. Tem que eliminar essa carta aqui. Eu tenho 1, 2, 3, 4. 3, 4. Eu tenho como mandar pra ele? Tá. 1, 2, 5. 5, 5. Tiro e queda. Tá, mas eu precisava comprar aquela carta. Como foi isso aqui? Você gosta de brincar com fogo? Ai. Desculpe uma carta só. Ah, tá errado isso aí. Ai, uma carta, não é isso aqui. E aí, eu com isso aqui. Não, peraí. Besteira, fiz isso aí, peraí. Vamos deixar de novo aqui. Fiz besteira agora. Ninguém é perfeito, menos eu. É o meu maior defeito. Vamos comprar uma carta primeiro. Vou comprar essa aqui. Quero você, você e você. Tiro e queda. Você gosta de brincar com fogo? Aqui vai dar um dano, vai dar um de tudo aqui, né? Dá um. Ixi, vai ficar um de vida aquele bicho lá. Um de vida. Não, mas tá vindo uma carta só. Ai, onde estou a errar? Vamos, onde estou a errar? Tudo bem. Ciência não é uma ciência exata. Bom, vamos comprar a carta. Vai vir você. Vou jogar você nessa aqui. Quero você, você e você. Vai pra lá. Tiro e queda. Você vai. Você gosta de brincar com fogo? Eu queria comprar uma carta, tá vendo? Se eu pôr isso aqui, ó. Vou instalar esse aviso aqui, ó. Besteira de novo. Não é isso, não é isso. Não se amare. A ciência é que você não consegue recuperar essa. Eu vou pôr esse aqui, é por ó. Isso que eu sou um ótimo. O meu tá com muita vida aqui em cima. Tiro. Peraí. Tirão, esse aqui, ó. Quero você, você e você. Você vai tomar tiro de dano. E queda. Eu preciso. Não, eu tinha que comprar a carta de alguma maneira. Essa 2 de vida de todos os personagens.
Se eu pôr aqui, ó. Você gosta de brincar com fogo? Eu preciso comprar carta, né? São três cartas. Se eu fizer isso aqui, ó. Olha aí. E aqui eu vou tomar um dano em tudo. Vou tomar um dano em tudo, ó. Tomo dano. Beleza. Vamos pra isso aqui. É porque eu compro três cartas. Tá certo, com três cartas aqui, ó. Uma. Duas. Três. Ok. Comprei três cartas, certo? Agora acho que era de trocar de lado. Ele vai tomar tudo dano, vai tomar dano aqui, ó. Vamos trocar de lado. Não! Ai, não bati! Eu tinha que ter feito o quê? Ai, ai, ai. Tá, vamos lá de novo. Tá, entendi o que eu fiz aqui. Ciência é muito mais do que explodir coisas. Envolve observação criteriosa de coisas explodindo. Vamos colocar nesse, porque eu estou ficando com 4 vidas, né? Coloque uma cópia. Esse aqui. Você e você. Aqui. Tiro e queda. Você vai pôr aqui. Isso. Você gosta de brincar com fogo? Aí a mana. Opa, né? Troco mana. 1, 2, 3. Restaura a minha vida. Também, né? 3. Tá, agora é o seguinte. Agora eu preciso tomar dano. Vou restaurar isso aqui de vida, esse aqui. Ó. Tá dando em tudo. Ok. Toca de lado. Toca de lado. Ai, ai, ai. Eu tenho que destruir minha cartinha, né? Destruir. Provavelmente fazer isso. Recuperar um live de alguém? Vamos recuperar. Puta merda. Só tenho esse pra fazer. Se Deus quiser. Só tenho essa carta. Você foi. Puta, mas vai tirar 400 de dano? Vamos ver onde vai parar esse negócio aí. Porque tem um. Eu tinha que tirar aquela carta nenhuma, né? Nossa. 10. Vixe, Maria. Vixe, tem quase 300 de trás de vida. Vai demorar aí um século pra matar isso aí se for matar, hein? Puta, qual que eu tô. Tanto jogado pra fazer? Eu enchi a mão dele de bicho, né? Ele tá com um. Ah, tinha um bicho comigo aí do meu lado. Será que tipo, tava pôr esse bicho lá? Vamos ver se dá. Eu não sei porque eu tô comprando tanta carta. Vou dali. 3 ali. Se outra rodada eu ganho. Tem? Tem outra rodada! É, ganhei! Eita, foi, essa foi. Ah, então esqueminha é essa aí. Nossa, bom trabalho, rapaz. Nem eu sei porque deu tanto dano, mas deu dano. Vamos lá. Que? 1000 de vida. Ah, tá de brincadeira, meu. Como assim 1000 de vida? Puta que pariu. Ai, meu Deus do céu. Escolha um lacaio e coloque 2 cópias deles no seu deck. Ah, vou fazer mais que minha que fiz aquela hora.
Vamos ver o que vai vir aqui. Tá, você. Ah, puta que pariu. Eu sempre consigo furo. Tá. Tiro. Aqui não vai ser muito longe daquilo, né? Queda. Agora, o que temos aqui? Ah, esse vai ser igual aquela hora, ou não? De brincar com fogo? Ah, não, peraí. Tem duas cartas aqui. Duas cartas. A gente dá um dano nesse cara aqui, ó. Se eu... Só dois de vida. Sério, quatro de vida. Dois de vida. Senão eu fiz besteira aqui. Porque aqui, se eu fizesse aqui, ó. Só vem uma carta, né? A gente tem mais um dano aqui. Como? Ah, isso aqui. Ah, peraí. Aqui. Dá mais um dano geral. Puta que pariu. Não, mas não vai trocar de lado. Não comprei. Falta uma carta ainda, né? Não comprei aquela carta. Nossa, tá aqui. Isso aqui vai ser bem mais difícil isso aqui. Tem uma carta lá no negócio, cara. Fracassar é mesmo uma opção. Tá. Só tem uma carta. Ok. Não, aqui, ó. Eu sempre consigo furar. Como resgatar essas duas cartas ali dentro? Como? Tiro e queda. Eu preciso recuperar minha vida aqui. Ah, esse aqui tá difícil, esse aqui tá difícil. Restaure 2 de vida, todos os personagens. Escolha um lacaio aliado, considere o oponente. Mesma coisa que tava com a hora. Vamos ver, o que eu fiz aqui? Essa carta aqui é uma carta inútil, precisa dela só sobra. Vamos pensar aqui. Como fazer? Tem que resolver o problema. Se não der, vai no escolha, segundo. Vamos ver aqui. Não. Essa jogada que eu fiz aqui, ela é útil, mas... Se eu pôr isso aqui, ó. Você gosta de brincar com fogo? Não, aqui eu compro 4 cartas, esquece. Puta, eu tenho que colocar, antes de fazer encher o tabuleiro, eu preciso comprar carta. Agora, como que eu vou... Só se pôr isso aqui. Ai, morreu minha bichinha. Eu não posso colocar isso aqui, vou ter que colocar lá por último essa carta aí. Está na ciência. Tem que ficar atrás pra frente. Bom, eu tenho que comprar a carta. Fica quietinho aí. Eu vou ter que. Eu sempre consigo furar. Tiro e queda.
Como que eu vou dar dano de novo aqui? Isso aqui lá pro finalzinho, isso aqui, gente. Tá, se eu pôr isso aqui. Você gosta de brincar com fogo? Não, mas se eu pôr aqui, ó. Vamos pensar. Ixi, mas eu tinha que roubar isso aqui, ó. Eu tinha que dar dano aqui, mas não podia dar. Ah, mas tá faltando dano. Tá, mais ou menos aqui. Eu tinha que dar dano nesses bichos aí. Ok. Ah, de novo. Na sequência de novo. Esse tá difícil do cacete. Ou será que é? Eu sempre consigo furo. Tiro e queda. Tá, essa sequência aqui eu não vou mudar. Isso aqui tá certinho. Tem alguém ferido? É que morreu um bichinho aquela hora lá, acho que foi isso que me arrebentou. Toco de lado depois. Acho que aqui que eu joguei errado, ó. Eu tenho que fazer isso aqui. E eu posso deixar esse aqui morrer. Tá, põe isso aqui. Agora vamos dar life. Ah, tá certo, ó. Agora vai, porque eu tenho esse aqui que eu tenho que recuperar a vida desse aqui, ó. Ó, porque jogando isso aqui, ó. Tudo eu faço com um. Né? Ah, mas não tem como fazer mais milagre que isso, gente. É, né? Porque aí eu tô dando geral. Ó lá, ficou com um, com um, com um, com um, com um, com um, com um. Meu! Se Deus quiser, se não for isso aqui, meu, vou te dizer uma coisa. Não sei o que pode ser. Você viu? Eu deixei tudo com um de vida, os bichinhos quase tudo. Eu tô com um de vida, vai, por favor, vida, faz o que é isso daí desse jeito. 17, sei lá. Oh, não podia... Aquela hora essa carta já morreu, lembra essa carta que morreu na última rodada ali? Aqui agora ficou viva e tava. Tem mais vida. Faltou pouquinho, faltava 100 e pouquinho, né? Eita, vai. Porrada, mais porrada, mano. Esse bicho aí que nunca viu o bicho ter 1000 de vida, meu. 999. E vira o contrário com a 666, credo. Eita, nós. Credo do cão mesmo. Tem mais uma. Nossa, tinha que ter mais duas rodadas. 33. 35. 36. Sei, mas perdi até a conta já. 37. Tem outra rodada? Tem mais duas, né? Nem sei. Eu não sei porque tá comprando outra carta, mas tá comprando. 41. Ah, tem mais uma rodada. Mais uma, por favor, mais uma rodada. Foi, mas deu que dito. Puta que lástima.
Puta que dificuldade, meu. Nossa, depois dessa eu vou até descansar, porque não serve dos... Porra, meu Deus do céu, isso é um boss desgraçado, meu. Caramba, cadê? Esse foi... Vai, filho. Bom, esse aqui foi o vídeo desse laboratório aqui, ó. Gente, deixa seu like, seu joinha, porque tá osso, Jesus Cristo. Vamos lá. Daqui a pouco eu volto. Se for à noite, mais tarde, ok? Coração. Olha isso, meu Deus do céu, do céu. Daqui a pouco eu vou estar no terceiro e vou estar aqui ainda, gente. Pelo amor de Deus. Já volto daqui a pouco se eu sobreviver. Deixa seu like, seu joinha, que vai saber de que eu volto, né? Tá louco, meu.